pare tem feito com o meu. Tá indo na merda. Oh, boi, tu atrela, ele vai. Tu atrela, olha pá, tu atrela. E a minha pai. Vole, os broma. Sentindo a catenemda. Puta. Entra, vai. Puta. Tá de mal o dinheiro, suca. Que lá o dinheiro? Grã. Ah. Tem como? E dá lá no teto.